Olá, tudo bem? Meu nome é Gabriel, sou de São Gabriel. Ô, Gabriel. Que coincidência. Gabriel. E queria que o Potter contasse de novo a história do ratinho na chapa. Queimou as patinhas. Era tudo que a gente não queria, Gabriel. Queimou as patinhas. Acho que não precisa, né, cara, das patinhas. Pois né? É, agora vou ficar de tipo assim, mal educado, né? É, de mal educado. Vou contar mas então, meio, tá? Meio objetivamente. Vou contar assim. pra audiência então, tá? Vai. Fui comer um X numa lancheria da Cidade Baixa, um bairro boêmio de Porto Alegre. Tô comendo X ali, aqueles que todo mundo senta no balcão, não tem mesa, entende? Sim. Então claro. Tu fica, o chapista fica de costas pra ti. E é, se é a vira mulher, e fala contigo. É a mulher do pagamento, o guri das bebidas, o chapista. É isso aí. É o que precisa um X, né? É o que precisa um X. Quiçá, às vezes, só tem o chapista que faz às tudo. Às vezes, só o chapista. Aí pega a nota de isso, 10 reais, guarda, bota, moeda, pega o coração, bota ali. Fica muito melhor o X, dias passados. Aí tava, só que todo o equipamento dele tava pra direita. Aonde ele fazia o X ali, a chapa, tinha um espelhozinho. Um espelho, não, desculpa, uma janela. E aí ele tava lá, e os pães todos lá em cima, né? Óbvio. E aí eu tô olhando pros pães, daqui a pouco uma coisinha meio... Né? Marronzinha. Estranho. Marronzinha, mas não é marrom, é aquela coisa meio cinza, né? Preto cinzento. É, exatamente. Que nojo. Eu falei assim, não. Não, não é. Pode ser. Aí daqui a pouco deu uma viradinha e o rabinho caiu. Bah. E eu, aí ele se movimentou e era. Aí ele veio descendo, porque tinha, tava tipo uma escadinha de pão. Porque ele ia pegando mais próximos pães, né? Aí foi, vem descendo. Nisso, todo mundo que tava comendo X ou esperando X, viu e deu aquele silêncio na chapa, no X inteiro. Silêncio e aí ele veio na mesa, veio subindo na chapa, ele chegou, ele parou na chapa, ele deu uma paradinha e ó, que passou correndo na chapa. E aí todo mundo assim, tá, acabou, né? Fechou isso, sabe? Sim. Acabou, né? Aí todo mundo ficou esperando um comentário do cara da chapa, que viu, né? Ele viu que a cabecinha assim ia passar assim. Aí ele olhou pra nós e falou assim, ó, olha, esse aí agora queimou as patinhas. Muito bom. Ah, pra se inscrever no canal do YouTube, velho, clica aqui em cima. Tem suco de limão. Tá mal passado, essa carinha tá mal passada. Que isso, velho?